Todos os participantes, boa noite. Sejam muito bem-vindos. A comissão organizadora do 5º Seminário Internacional de Estatística com R tem a honra de recebê-los novamente. Iniciaremos agora o terceiro bloco de palestras do dia de hoje, composto por duas apresentações. Pedimos que as perguntas sejam enviadas pelo chat do YouTube. E ao final de cada apresentação, convidaremos o palestrante a responder as perguntas do chat ao vivo. As perguntas que não forem respondidas ao vivo serão enviadas para o palestrante e as respostas serão disponibilizadas em nosso site posteriormente. Iniciaremos com a palestra de título Best R Libraries for Machine Learning, ministrada por Paulo Henrique Salles Guimarães, professor no Instituto de Ciências Exatas e Tecnológicas da Universidade Federal de Lavras, doutor em Estatística e Experimentação Agropecuária. Trabalha na área de séries temporais, econometria e aprendizado de máquinas. Olá, sejam todos bem-vindos a essa palestra Best R Libraries for Machine Learning. Eu sou o Paulo Henrique, sou professor do Instituto de Ciências Exatas e Tecnológicas da Universidade Federal de Lavras. Bom, eu trouxe aqui para vocês, né, por meio dessa palestra, para trabalhar com vocês ou para abordar com vocês de forma bastante sucinta, né? Quais são os principais pacotes que nós temos aí disponíveis no R para trabalhar com machine learning, né? Ou os melhores pacotes aí que a gente pode utilizar nos problemas de machine learning. Existem inúmeros algoritmos de machine learning, né? E aí também a gente tem para cada algoritmo aí, muitas vezes ele se aplica melhor a determinados tipos de problemas, tá? E com a área de machine learning é uma das áreas que tem mais crescido aí nos últimos anos, né? A gente tem que a machine learning é uma área dentro da inteligência artificial e machine learning busca, né, trabalhar basicamente com os dados e aprender, fazer com que a máquina, entre aspas, né, aprenda por meio de dados, né? Nós temos várias aplicações aí de machine learning, né? Entre elas aí temos análise de risco de crédito, diagnósticos clínicos, médicos, por exemplo, às vezes tem um indivíduo com vários sintomas e baseado naqueles vários sintomas que ele tem, o médico ou os médicos aí, eles verificam, né, qual é, como se classifica, né, como pode ser classificado aquela doença ou aquela patologia que o indivíduo apresenta. É utilizar também na área de marketing, na área de crédito, né, principalmente fraude de cartão de crédito, spams, né, principalmente lá na década de 90, com o uso de detectar e-mails, né, se são spams ou não, né, sistemas de recomendação e por aí vai. Nós temos basicamente três tipos, né, de aprendizado de máquinas, né? Aqui basicamente eu vou falar com vocês sobre o aprendizado supervisionado, mas temos o aprendizado supervisionado. No aprendizado supervisionado, é fornecido para nós uma base de dados e nessa base de dados é fornecido tanto as entradas quanto as saídas. O que que são isso? Ou seja, por exemplo, é fornecido uma série de sintomas, né? Resfriado, que o indivíduo tá, dor no corpo, por exemplo, né? Temperatura alta ou acima de determinado valor. E aí, logo após isso, é fornecida uma saída, que, ou seja, é a classificação, por exemplo, se aquele indivíduo, qual é o tipo de patologia que ele tem. Ah, ele está gripado, aí ele está com pneumonia, ele está com isso, ele está com aquilo. Então, quer dizer, é conhecido tanto as entradas quanto as saídas. Já no aprendizado não supervisionado, a gente conhece somente os valores de entrada, a gente não sabe quais são os valores de saída. Temos também o aprendizado por reforço. E tem também, né, gente, uma classe aí
que é chamado de aprendizado semi-supervisionado, tá? Basicamente, então, nessa questão do aprendizado supervisionado, quando a gente trabalha com modelos aí preditivos, né, a gente precisa de uma base de dados. Nessa base de dados é fornecido um conjunto de observações, né, os valores de entrada, os valores de saída, né? E aí a gente tem, por exemplo, conforme os nossos valores de saída, eles são as saídas, né? Elas são classificadas, elas são definidas como sendo categóricas. Se elas forem categóricas, a gente tem um clássico problema de classificação. Se elas forem numéricas, a gente tem problemas aí de regressão. E dentro de problemas de regressão, a gente tem inúmeros problemas aí, né? Inúmeros tipos de regressão. Bom, na questão da análise preditiva, né, basicamente a gente precisa aí fazer a construção do nosso modelo, né? E aí, nessa construção do nosso modelo, basicamente a gente tem lá fornecido para o modelo, né, as entradas e as saídas, né, elas são conhecidas aí. E aí, nós dividimos essa nossa base de dados, né, em parte dela devido a um conjunto que é chamado de treinamento, e a outra parte é a parte chamada de dados de teste, né? Ou conjunto de testes, tá? Então, a gente precisa conhecer isso aí. Muitas vezes a gente faz essa subdivisão aí na base de dados, né? Em dados de teste e dados de treinamento, né? E baseado nisso a gente verifica, né? Utiliza algum tipo de modelo, algum tipo de algoritmo lá de machine learning, tá? Tem vários algoritmos aí que a gente pode utilizar de machine learning. Tem os clássicos modelos lá de regressão. A gente tem regressão tanto linear quanto modelos de regressão não lineares, né? Existe uma infinidade aí, né? Regressão logística, né? Regressão linear simples, modelos de regressão não linear e por aí vai. Árvores de decisão, né? Utilizado também principalmente para modelos de classificação. Random Forest, né, as florestas aleatórias aí, redes neurais artificiais, métodos probabilísticos, aí tem, por exemplo, bayesianos, né, aí tem o Naive Bayes, por exemplo, que é um dos métodos aí de classificação bastante utilizados, principalmente lá para classificar determinados e-mails, se eles podem ser classificados como spams ou não, né, o KNN, Support Vector Machine e por aí vai. Então tem uma infinidade disso aí, né? Uma infinidade de algoritmos. E aqui eu trago para vocês alguns dos principais pacotes, ou melhores pacotes que a gente pode utilizar em Machine Learning. Aí tem o CAIRT, CA Tools, né? dplyr. Aqui, para cada um desses pacotes, né? Com o slide que vocês vão receber, vocês podem clicar em cada um desses dos nomes. E aí você vai ser direcionado a algum link específico, né? Esses que estão em negrito aqui são pacotes que a gente usa basicamente em Machine Learning. E os que não estão, como por exemplo, dplyr aqui, muito utilizado na parte de manipulação de dados, né? Dentro daquele conjunto dos pacotes do Tidyverse, né? O ggplot2 para questão de visualização, porque para construir também modelos, né? Construir... fazer classificações, enfim, fazer qualquer tipo de predição, a gente precisa também fazer visualização desses dados, isso é importante. Tem o pacote Random Forest, né, o RPart, e a gente tem então, esses são alguns dos principais pacotes, né, que a gente tem à nossa disposição que a gente vai utilizar aqui. Claro, não são só esses pacotes, tem uma infinidade de outros pacotes também que são importantes, né, e que vocês podem utilizar em Machine Learning. Aqui eu trouxe para vocês um exemplo de aplicação, que é aquela famosa base de dados, que é o dataset do Iris, né? Que é para classificar determinada planta em quatro tipos diferentes de espécies, baseado na largura e no comprimento da pétala, na largura e no comprimento da sépala. E aí, baseado, por exemplo, no valor daqui das larguras e comprimentando de pétala e sépala, enfim, temos todos esses valores e tem a classe aqui, né, de saída, que é a íris setosa. Então tem setosa, né, versicolor e virginica, tá? Então o que que vai acontecer? Nós vamos fornecer para o nosso algoritmo de machine learning, né, por isso que é aprendizado supervisionado,
que eu tô mostrando, que eu vou mostrar aqui para vocês, tá? E aí, ao fornecer essa base de dados, né, nós vamos fornecer as entradas, né, que são basicamente esses larguras e comprimento tanto de pétalas e sépalas, e temos a classe de saída, tá? Então, por isso que isso é um exemplo de aprendizado supervisionado, tá? Bom, aí agora nós temos o seguinte, né? Nós temos agora a aplicação aqui no R, que eu vou mostrar aqui rapidinho para vocês, tá? Muitos dos detalhes dessa aplicação aqui do R, eu vou deixar para vocês fazerem a pesquisa, né? Porque o nosso tempo aqui é bastante curto. Mas basicamente eu vou mostrar aqui um exemplo do dataset do Iris. Esse dataset do Iris, ele já está disponível lá no R, né? Então é só a gente colocar data Iris, né? Aí a gente roda isso aí. E aí eu coloco aqui, por exemplo, a library deployer, né? Essa aqui é interessante porque tem uma função que chama glimpse. E nessa função que chama glimpse, eu gosto de trabalhar com essa função, porque ela vai me fornecer o número de colunas que eu tenho, o número de linhas, né? A largura e o comprimento da pétala e sépala, né? Aqui, e as espécies. Então, ele fala que são os doubles, né? Variáveis aqui numéricas, né? E aí, a classe de saída são espécies, né? Que são classificadas aqui, é um factor, né? Cetosa, virginica, cetosa, virginica e versicola, né? São as três classificações que a gente tem. Então, qual que é o objetivo? O objetivo é o seguinte: você está andando lá, por exemplo, no campo, você pega uma dessas e aí você mensura tanto a pétala, a sépala, a largura e o comprimento, e baseado nessas medidas, você vai passar isso para um software, né? Aliás, para um algoritmo, né? Que você implementou, e daí você vai chegar à classificação. Você vai classificar se ela é cetosa, versicola, virginica, né? Uma dessas três aí. É interessante também fazer um summary do conjunto desses dados, né? E aí, nesse summary, também a gente tem algumas informações interessantes, alguns resumos aí desse conjunto de observações, tá? Bom, aqui que é importante agora eu falar com vocês é que nós temos. Basicamente, né? O library aqui, CA Tools, ele vai dividir nossa base de dados tanto em conjunto, na função sample.split, né? Na parte referente a dados, né? De treinamento e de teste. Então, por exemplo, eu coloco um set aqui, seed, né? Se eu quiser reproduzir isso aqui, é uma semente, né? Faço a divisão, sample.split. Esse ratio aqui eu coloquei 0,75, eu estou dividindo em 75% do meu conjunto, vai ser dividido em dados de treinamento e dados de teste. Então eu coloco, faço isso aqui. Claro, perceba também que essa divisão aí, essa escolha é feita com base em um sorteio, como se a gente sorteasse aí 75% dos nossos dados, nosso conjunto de dados, para ser conjunto de treinamento e para ser conjunto de teste. Aí eu vou passar aqui rapidamente para a gente trabalhar com árvore de decisão, por exemplo. A parte de árvore de decisão, aprendizado supervisionado, muito utilizado em problemas de classificação. Aí tem toda uma teoria bastante interessante lá que fala sobre essa questão. E aqui eu vou construir um classificador utilizando lá a library rpart. Né? Aí a gente coloca aqui a nossa fórmula, basicamente o classificador, tudo eu vou estar chamando de classificador. Coloco a minha fórmula lá, no caso são as espécies, né? Porque a minha base de dados aqui é espécies, né? Em função de quem? Né? Espécies em função, esse tio aqui em função, ponto. Ponto, ou seja, em função da largura e do comprimento das sépalas, largura e comprimento das pétalas. Então, em vez de eu ficar escrevendo todas elas, eu posso em função ponto tio, né? Meus dados de treinamento que eu vou estar utilizando aqui. Eu posso printar o classificador aqui. Muitas vezes é interessante a gente fazer a árvore. Só que eu usando a árvore desse pacote, eu não acho que ela fica tão interessante. Eu acho que ela fica muito interessante se a gente usar esse pacote aqui, o Pare Kit, né? Que ele fornece uma árvore de decisão bem mais interessante para nós, né? Então eu vou deixar aí
para vocês reproduzirem essa árvore de decisão, tá bom? E é muito fácil de fazer a classificação. Então, se esse comprimento aqui, no caso da Petro, for menor do que 2,5, então isso, ou se for maior ou igual a 2,5, então aquilo, e assim por diante, tá? É importante também a gente fazer as predições, e para verificarmos a questão lá para nós verificarmos lá a questão de quanto que nós acertamos com o nosso algoritmo. Então, você pode utilizar uma chamada matriz de confusão. Essa matriz de confusão é uma tabela, né, que permite a visualização de né, visualização de um algoritmo de classificação. Ele permite, né, a verificar a qualidade desse algoritmo aí, né, o quanto que ele acertou ou errou. E aí eu vou usar o pacote CERT e usar a função confuse matrix. E nessa, ela tem vários pontos importantes, que é interessante depois vocês olharem. Mas aqui no caso da classificação, é interessante a gente verificar a acurácia, que foi 0,97, ou praticamente 97,22%, tá? Então, quer dizer, quanto maior for esse valor, quanto mais próximo de 100%, ou mais próximo de 1, aqui nesse caso, melhor é a acurácia do seu modelo, ou mais bem ele classifica, né? Então, muitas vezes, você quer buscar trabalhar com aqueles modelos que classificam de uma forma melhor, que tem uma acurácia maior. Então, você sempre vai buscar aqueles modelos com uma acurácia maior. Não existe, né, você falar assim, ah, sempre é o modelo de árvore de decisão melhor, ou random forest, ou assim por diante. Muitas vezes, isso aí está relacionado com a natureza do problema, tá? E é interessante a gente também testar inúmeros algoritmos aí para a gente buscar aqueles algoritmos que possuem, né, a melhor acurácia ou enfim alguma outra medida interessante aí que você queira utilizar, né, alguma métrica aí que você queira utilizar. Aí depois eu trago aqui o Random Forest, né, que é usando o pacote Random Forest. A ideia aqui vai ser mais ou menos a mesma coisa. Eu vou rodar tudo isso aqui, lembrando que o script ele é disponibilizado depois para vocês. E aí, eu vou rodar ele. Ah, é interessante no Random Forest você definir um número de árvores, né, uma floresta aleatória. Geralmente, eu coloquei aqui 30, né, mas você pode colocar 100, é interessante você testar mais. Então, por exemplo, testa 50, 100, enfim. Geralmente, vai chegar um determinado momento que, se você aumentar esse número de árvores aí, não vai ter tanta, não vai ter muita diferença lá no, na acurácia do seu modelo, né? Aí a gente roda isso aí, e daí eu vou ver também a minha matriz de confusão por meio da questão da acurácia. Nesse caso, pessoal, aqui foi interessante, praticamente ele acertou tudo, né? Teve uma acurácia de 100%, tá? O random forest, tá bom? O que é interessante também nesse pacote aí você é verificar a importância das variáveis, né? Então você faz um gráfico aqui, e nesse gráfico você verifica, né, utilizando alguma das medidas lá, qual é aquela variável, aquelas variáveis que possuem maior importância, ou ordem de importância aí, tá bom? É interessante você fazer isso. Muitas vezes, quando você tem várias variáveis, né, a gente trabalha também com a questão da redução da dimensionalidade. Então, aquelas variáveis que não têm muita importância, elas acabam sendo desconsideradas lá do nosso modelo. Você pode desconsiderar lá do seu algoritmo, tá bom? Aí depois eu tenho o KNN, né, que é ele é baseado na questão, é o algoritmo de distância. Então você pode utilizar alguma métrica de distância, como a distância euclidiana, por exemplo, e parte do pressuposto de que valores, quanto mais observações mais próximas entre si, são mais similares, e mais distantes são mais diferentes, né? São mais discrepantes. Tá? Aqui eu fiz também esse algoritmo, e ele também, assim como o Random Forest, apresentou uma acurácia de 100%. Claro, essa base de dados, o IRIS, ela é uma base de dados relativamente pequena, né? Mas é interessante depois vocês testarem isso aí com outras bases de dados, principalmente para bases de dados maiores, tá? E é interessante também você utilizar o escalonamento. Aqui eu testei, não houve tanta diferença, até porque a acurácia foi 100%, né? Mas a gente utilizar a função scale lá para fazer o escalonamento, principalmente se você tiver muitas variáveis aí com
com várias medidas, né? Por exemplo, você tem lá quilogramas, metros e por aí vai. Então, de repente, é interessante você utilizar essa função scale ou fazer a normalização aí desses dados. Depois eu tenho lá aprendizado Bayesiano. No caso, o aprendizado Bayesiano, bem como o suporte Vector Machine, eu uso o pacote E1071, tá? Então, aqui está também para vocês reproduzirem. E aí, a gente fornece para nós questões em probabilidade. E aí, a matriz de confusão aqui foi 97%, né? Depois, o suporte Vector Machine. É interessante na questão do suporte Vector Machine, tá? Vocês aí, utilizando o suporte Vector Machine, definir a questão da função kernel, né? Que é uma função bastante importante aí também, tá? E aí eu uso também a E1071, tá? E aí, olha que interessante, para o suporte Vector Machine, eu apresentei uma acurácia de quase 95%, tá? Bom, pessoal, então é isso aí, né? Que eu tinha aqui para apresentar para vocês, né? E como considerações finais também, tem outros algoritmos também que eu apresento lá no ScriptUR como bônus, como por exemplo redes neurais artificiais, tá? E também eu deixo como considerações finais para vocês pesquisarem sobre o H2O, né? O KerneLab e também o NNet, né? Utilizado lá na questão de redes neurais artificiais, tá? Então todos aqui têm um link à disposição de vocês, tá bom? E por último, encerrando aqui, eu gostaria de dizer para vocês que também temos lá o Radio, que é uma interface que a gente tem para data science, não só para machine learning, mas que a gente pode utilizar no R e é muito utilizado, pode ser utilizado principalmente por indivíduos que não têm muita familiaridade lá com o software, tá bom? Deixo aqui para vocês algumas referências básicas aqui que vocês podem consultar. E aí, com o script do R, eu deixo também à disposição lá para vocês pesquisarem, enfim, para vocês verificarem lá. Enfim, qualquer questão, né? Qualquer dúvida, também eu estou à disposição por meio do e-mail que eu deixei à disposição lá, no início dessa apresentação. Muito obrigado e até logo. Convido agora para conversar com o palestrante, nossos moderadores, professor doutor Steven Dutty Royce, professor de R de Estatística na Unirio, e o professor Carlos Alberto Barbosa, mestre em Administração e professor da Academia da Força Aérea. Olá. Boa noite, boa noite a todos. Olá, boa noite. Em primeiro lugar, eu queria agradecer pela apresentação. Eu achei que foi muito interessante convidar. Como é que eu posso dizer? Tem muitas considerações a fazer. Se eu tiver tempo, depois das perguntas, eu queria botar algumas minhas também, que eu achei sua palestra muito interessante. Eu vou passar primeiro a palavra aqui para o professor, você quer fazer alguma consideração ou não? Boa noite, gente. Queria agradecer, né, a participação desse evento, a primeira vez que eu participo, né? E está sendo um grande prazer e também parabenizá-los pelo excelente evento, cheio de palestras interessantes, materiais interessantes, compartilhamento. Eu acho que isso é fundamental para enriquecer ainda mais, né? E a gente que é da academia, né, a gente acaba aprendendo muita coisa aí, às vezes só a pessoa compartilhar um código para mim, eu acho que isso aí já é uma maravilha, ainda mais palestras, enfim. É só agradecimento mesmo. Sim. Então, eu vou começar aqui com a primeira pergunta. Muito interessante a sua palestra, ferramenta indispensável para o cientista de dados. Existe algum critério para a escolha de modelo de machine learning mais adequado para o meu problema? Então, a Luciane, né? Isso. Luciane, isso. Então, esse é um ponto interessante, né? Quando eu comecei a trabalhar com machine learning, eu acho que, assim, fazendo um paralelo, né, que eu tentei colocar lá, inclusive eu queria ressaltar que do material que eu encaminhei, né, tem mais outros algoritmos lá, outros códigos lá para acessar, mas o tempo é muito curto, mas eu queria passar a ideia,','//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 
essencial aí, né, do processo básico para quem está querendo iniciar com esse conhecimento de machine learning, que é, de fato, indispensável para todo cientista de dados, né? Agora, com relação à escolha, né, de qual modelo, né, qual algoritmo, enfim, você vai trabalhar, isso vai depender muito de caso a caso. E é interessante, eu até, um paralelo que eu fiz é o seguinte, de todos os, eu tentei trazer o mesmo exemplo, o mesmo conjunto de dados, do R, que é aquele do Iris, né, que ele é muito utilizado aí, na questão de machine learning, enfim, tem muito trabalho sobre ele, e eu queria fazer um paralelo, eu queria que o pessoal rodasse, né, todos aqueles, todo o script, e fizesse um paralelo para verificar, por exemplo, como é que está a acurácia, né, como é que está a questão de precisão ou não de um modelo para o outro. Mas, no geral, é difícil dizer, né, qual é o melhor, eu não sei se a palavra seria o melhor, né, vai depender muito da natureza dos seus dados, enfim. Por exemplo, você tem Navbias. Navbias, ele é muito utilizado para classificação de spam, né? Foi muito utilizado lá no final da década de 90 para 2000. Já outro algoritmo aí, por exemplo, o Support Vector Machine, ele tem, em alguns momentos, ele é excelente, ele acaba trazendo resultados muito, com uma precisão muito alta, uma acurácia bastante considerável, bem como o Random Forest. Mas, nesse caso, né, até achei interessante, o KNN, né, que é um algoritmo que é baseado em instâncias, ele apresentou um resultado de 100% de acurácia. Então, quer dizer, depende muito do problema. O que eu aconselho a fazer é o seguinte, pegar, por exemplo, o scriptzinho que eu tenho pronto aí, pega sua base de dados, define lá treinamento, teste, tem também a parte de validação cruzada que está no final, eu quase não falei, praticamente não falei nela, mas dá uma olhada nisso, e aí acho que é interessante ir testando. Por exemplo, se for para fazer classificação, a gente olha muito a questão da acurácia, principalmente, né? E aí a gente olha a questão do valor da acurácia, quanto maior, quanto mais próximo de 1 ou 100%, melhor é aquele modelo, né? Então a gente faz algum tipo de classificação aí. Então, para classificação, você busca isso. Já para regressão, você pode utilizar alguma métrica aí, né, o erro, enfim, para verificar qual é aquele que apresentou o menor erro, né, qual que trouxe uma maior precisão, tá certo? Mas, no geral, não tem um específico, não. Depende muito da natureza do problema. O que eu posso adiantar, por exemplo, é o caso do KNN. Se você tem questão da distância, né, você vai fazer uma classificação que indivíduos, né, mais próximos são mais similares entre si e mais afastados possuem uma similaridade maior, né, é interessante você utilizar uma métrica aí, utilizar, aliás, o KNN, por exemplo. Tá? Então, no sentido... Deixa eu ver se eu entendi, né? Então, a gente vai ter que fazer todos os modelos de aprendizado de máquina, com base na acurácia, a gente seleciona um modelo. Para classificação, sim. Porque... O que acontece quando... Para classificação que eu estava falando, sem. Isso, não, perfeito, perfeito. É porque, na verdade, o que eu trouxe aqui foi a parte do aprendizado de máquina, talvez que o pessoal, de certa forma, acaba trabalhando, não, porque a gente tem modelos de regressão, o pessoal usa muito a regressão logística, né, modelo logístico também, que é o que faz classificação. Então, de certa forma, a gente já está um pouco habituado com isso, né? Mas a gente trabalha muito, isso aqui eu trouxe, é tudo para aprendizado supervisionado, né? Tem também a parte não supervisionada, que eu não trouxe nada, né? E tem caminhos, tem outros, questão de cluster, por aí vai. Mas, assim, no geral, é sempre interessante você fazer esse comparativo entre os modelos, tá? Por quê? Porque, na verdade, quando você vai fazer uma classificação, né? A não ser que você não está preocupado muito com questão de covariável, coisa do tipo, mas você quer fazer uma classificação. E você quer ter uma precisão, você quer classificar aquilo como sendo, né, como tendo uma maior precisão, uma maior acurácia. Então, daí você tem alguns modelos, né, é óbvio que você não precisa ter uma infinidade de modelos aí. Eu trouxe, talvez, os mais utilizados, né, de certa forma, mas tem uma infinidade de modelos aí, e cada vez vão surgindo mais, né?
Então, o que eu acho que é interessante é isso. Você pega e vai fazendo esse comparativo e buscando aqueles que estão trazendo o maior valor de acurácia para nós, né? Tem outras medidas também lá, né? Outras métricas também que podem ser levadas em consideração. Falando da acurácia, porque a acurácia, digamos, é o mais simples. E na própria, aquela Confuse Matrix, né, que a gente gera lá do R, eu acho aquilo lá muito interessante, porque ele gera várias métricas, né? Eu não estou falando só da acurácia, mas tem capa, tem outras coisas também, tem testes também que ele gera, mas ali de uma forma bem simplista, estou pegando só a medida da acurácia para verificar isso, mas é óbvio que você tem outros elementos que devem ser considerados aí. Não, perfeito. Professor Carlos, você quer falar ou quer que eu continue? O que você prefere? Eu vou fazer mais uma pergunta. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao Paulo Henrique pela brilhante explanação, né? É uma dinâmica totalmente diferente, todo mundo passando por essa questão da pandemia, todo mundo trabalhando online, com tempo delimitado. E eu fico imaginando como o seu trabalho deve estar muito substanciado, né, com informações que você está passando, e acaba até surgindo a curiosidade para buscar esse trabalho, para ver mais informações a respeito dele. Então, parabéns, uma brilhante apresentação. Eu vou fazer uma pergunta da Ornella Scarpa. Ela pergunta o seguinte: muitos desses modelos citados não são interpretáveis. Você tem usado ou tem sido usado pacotes que auxiliem no entendimento da relação entre a covariável e o desfecho? Então, essa pergunta aí que a Ornella colocou, eu acho espetacular. Porque tem uma questão interessante, é sobre essa questão de interpretação, né? Até, por exemplo, vou fazer um comentário aqui rapidinho que aconteceu uma vez. Nossa. Acho que ele caiu. Sim. Também estou achando. O palestrante caiu. Vamos colocar ele de novo na sala. Pronto. Vou fazer um comentário. Uma questão importante foi o seguinte, né? Eu fui utilizar um modelo de Support Vector Machine, né, o SVM, e aí, utilizando esse modelo, eu tive um resultado bem mais interessante do que um modelo lá, um modelo não linear, né, para dados de crescimento, né, fazendo um paralelo aí. Só que aí entra aquela questão, a pessoa chega para você e fala assim, ah, tá, mas esse parâmetro aqui, ele significa tal coisa, esse outro significa tal coisa, e no seu modelo a gente não vê nada disso. É uma das questões também que vem, fala da SVM, quanto redes neurais, deep learning, né, tem essa caixa preta que a gente muitas vezes não sabe, né, o pessoal não sabe o que está por trás aí. Mas, infelizmente, tem essa questão. Infelizmente, quando você quer um modelo, você quer construir, sempre a gente tem os ganhos, as questões positivas e negativas. Nesse caso, alguns modelos, né, de machine learning, eles têm esse problema. Você pode até obter uma precisão muito interessante, porém, você não tem interpretação aí nos seus parâmetros, tá? Agora, uma coisa interessante, se você quiser fazer classificação, enfim, aí você tem que balizar, né? Ou trabalhar com um modelo, por exemplo, paramétrico aí, enfim, e tentar juntar isso aí com a parte do machine learning, né? Mas, enfim, mas tem esse problema. Agora, com relação a essas covariáveis, é interessante falar que a gente consegue verificar, por exemplo, eu acho que eu coloquei um exemplo lá do random forest, né? Às vezes você tem aqueles modelos, né? Tem vários algoritmos de machine learning, tem a questão da alta dimensionalidade, né? Você tem inúmeras variáveis aí. Então, acho que uma das coisas interessantes também que ajuda é diminuir essa quantidade gigantesca, às vezes, de variáveis que você tem. Principalmente, hoje em dia, a gente falando tanto de Big Data, né? E aí, o que pode ser feito? Você, por exemplo, o Random Forest, que eu mostrei, acho que um exemplo de ordem de importância de variável. Tem variável, eu não me lembro agora, não sei se é o comprimento da pétala ou da sépala, alguma coisa lá, mas tem uma que tem uma importância muito maior do que outra. Então, quer dizer, aí você pode utilizar também essa ferramenta, no primeiro momento, para tentar incorporar e trabalhar com o seu modelo paramétrico, se for o caso, né? Então, basicamente, você pode utilizar o machine learning
para fazer algum estudo, alguma questão de redução de dimensionalidade e trabalhar de forma conjunta com algum modelo paramétrico, tá? Mas, no geral, infelizmente, né, os modelos de machine learning não têm essa questão de interpretabilidade das covariáveis. Mas tem algumas facilidades, como, por exemplo, árvores de decisão. A árvore de decisão, você pode fazer uma árvore de decisão, uma classificação bastante simples. Tem a regressão dela também, mas eu não falei da regressão, falei só da classificação. E por meio da árvore de decisão, você coloca faz o gráfico lá e não precisa você utilizar nenhuma ferramenta, alguma coisa. É muito, muito fácil a pessoa ver, olha, se tal coisa acontece, então é isso. Tal coisa acontece, então é aquilo. Então, quer dizer, tem-se vantagens e desvantagens. Eu acho que a estatística, né, a ciência como um todo, é muito disso. A gente ganha algumas coisas, mas às vezes a gente perde algumas coisas. A ideia é tentar trabalhar de forma conjunta aí. Então, eu vou fazer uma última pergunta rápida, que a gente já está extrapolando o tempo. É, a pergunta do José Rodrigo acabou de sair aqui. Calma aí, deixa eu ver se eu recupero. Ah, sim. Qual a vantagem do modelo de árvore de decisão em relação ao modelo de regressão logística? Ó, então, basicamente, o José Rodrigo, né? Acho que a vantagem é que no modelo de árvore de decisão, né? Você consegue explicar ou apresentar isso aí, por exemplo, principalmente para pessoas que são muito leigas ou não têm todo aquele conhecimento de estatística, né? Porque a parte de regressão logística lá, fazer aquela interpretação, principalmente para pessoa que não tem um conhecimento razoável, é um pouco difícil. Mas as árvores de decisão você acaba ganhando aí, principalmente na questão do gráfico dela lá, e a questão da interpretabilidade dela ser algo bastante simples, né? Sem a pessoa não precisa ter um conhecimento de estatística, de matemática, enfim, ela consegue obter isso aí de uma forma bastante simples. Agora, aí tem que ver também a questão, se ele quer trabalhar também, aí eu não estou entrando no mérito de precisão, não, mas ele pode fazer as comparações lá, isso eu já fiz, por exemplo, com esse tipo de dados que eu trabalhei, que é do Iris, né? Eu não me lembro agora, mas a questão da logística, a questão de classificação de logística e da árvore de decisão, eu acho que ficou praticamente quase a mesma coisa, enfim, acho que, eu não me lembro agora o valor certo, não vou falar aqui, mas eu acho que ficou bastante próximo, né? Então, quer dizer, se for para ele fazer uma apresentação, enfim, for utilizar aí na prática, quer explicar de uma forma bastante simples, já pode usar a árvore de decisão. Bem, a gente está sem tempo, eu queria agradecer muito, né? A gente tem outras perguntas, eu vou encaminhar para você, tá? As outras perguntas que a gente não conseguiu fazer aqui ao vivo. E passo a palavra para o professor Carlos e para a Noelle, por favor. Obrigado, Paulo, foi realmente brilhante, pena, né? Várias perguntas aqui interessantes para você estar discorrendo um pouco mais, mas, infelizmente, o tempo ele é diminuto, né? Aqui tem que... O volume de trabalho é intenso e o tempo é curto. Então, eu gostaria de agradecer novamente e passar a palavra para a Noelle.